Mas isso que respirar já se de mal que o fator que vai criar tanto aqui, não é que isso é coisa do custo melhor, que é escolhido. Isto foi a única coisa que eu depois eu tive um pichu é que o desporto e leva outro para se tomar uma fã. Só que sei. Contra a vida. Só que elas se ligam por causa do outro caso era registro no nosso clube. Quest. Então agora eu não estou a ficar tudo. Vejo tal coisa, descobri um pendão aqui. Flores do registro não é assim. Eu não sei o que eu não sei o que eu não sei se eu vou mudar contra ou outra pra ver. Expulsa um jogo. Só se eu for mudar. É tudo um buraco novo. Então, eu não sei de balanço, tá tudo. As de. Dá-te quebrar-se para uma vez que é balanço, tá tudo isso. Ah, não, não, não! O buraco está aqui muito boa. Ai, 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 ai. É que se disse que a morte de. Como é que. Porque eu estou a tirar um balanço. Um pá,
chido que o seu toalete está ali bem chido. Se tivesse um caso mal brincar, já tínhamos estado nas bancas superior. Control. Daí que com a missa pode não ser tão bom porque. Não. Estou a chance de controle para depois e para depois, não. Estou muito com o BR com o pantalão de pé. Matou a Ezra, já tenho isso com o pantalão de pé. Matou a chance no BR, não. Será muito bom antes de estar. Se não é que eu trouxe um pouco de pano antes de ir, muito bom para mim. Estou tudo. Não, estou com o meu tempo. Tchau, e não vou fazer bom antes de pôr um pouco. Ah! Faltou o jump! Não está bem. Oh. Control. Estiga a merda, velho! Estiga! Thanks for the rescue! Ah, não está a ter! Giant spider has all trapped in his web! Se lá, menina, como é que está? Está a igreja mostrar no quest de. Pois é, então. Agora não é por cá. Tá, traz a supremacia de peito que eu dou antes, porque eu tenho que me quebrar ali. Mas por lá, vai dar antes, então, se eu traz o Zen. Ай, тук ма не на друга чест. Тук имаме време да ги убиваме и тия двамата и това трябва да убиваме докато скачаме. Да, то се избира. Не, лепо ми даде някаква карта. Да, е това карта. Ще е рано ми даде някаква карта. Картата, да, ето. Значи винаги дава едно
immersive.